Bem-vindos ao sétimo dia da novena a Nossa Senhora de Lourdes. Que a paz de Jesus Cristo esteja com todos vocês. Nossos corações unidos na fé, na esperança e no amor, olhando para a Virgem Maria, caminhamos até Jesus. Rezemos com muita fé. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por ser vós quem sois, e porque vos amo sobre todas as coisas, a mim me pesa, de todo o coração, ter-vos ofendido, e proponho firmemente nunca mais pecar, confessar-me, cumprir a penitência que me for imposta e apartar-me de todas as ocasiões de ofender-vos. Ofereço-vos minha vida, minhas obras e meus trabalhos em satisfação de todos meus pecados, e confio em vossa bondade e misericórdia infinita para que me perdoeis pelos méritos de vosso preciosíssimo sangue, paixão e morte, e me dareis graça para emendar-me e para perseverar em vosso santo serviço até o fim de minha vida. Amém. Ó Virgem de Lourdes, soberana Imperatriz dos Céus, que por amor à pobreza, vos sujeitastes a todas as privações e escassez dos pobres, ensinai-me a depreciar os luxos e presentes, e inspirai-me amor e compaixão aos pobres, para conseguir com isso o reino dos céus. Amém. Rezemos agora três Ave Marias e um Glória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Querido irmão e irmã, apresente agora a graça que se deseja obter com esta novena. Peça com muita fé e esperança. Ó Deus eterno e compassivo, concedei-nos a graça de viver santa e cristamente, venerando a Virgem Santíssima de Lourdes, para que sejamos dignos de sua intercessão na vida e na hora da morte. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Debaixo de vosso amparo, acolhei-nos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis nossas súplicas nas necessidades, mas sim livrai-nos de todos os perigos. Ó sempre Virgem gloriosa e bendita, rogai por nós, ó Virgem de Lourdes, para que sejamos dignos das promessas de Jesus Cristo. Amém. Querido irmão e irmã, esperamos vocês na próxima quarta-feira para o oitavo dia dessa novena em honra à Nossa Senhora de Lourdes. Que Jesus Cristo escute suas preces e lhe traga as bênçãos que tanto deseja, e que nossa mãezinha querida, Nossa Senhora, lhe guie em uma santa e produtiva semana. Lembre-se que para que possamos permanecer realizando essa obra de fé e caridade para mais fiéis que desejam a paz e a alegria de Jesus, por favor, nos ajude curtindo e compartilhando esse vídeo com mais pessoas. E se, por acaso, você ainda não está inscrito no nosso canal Rezando com Fé, inscreva-se e ative o sininho para receber semanalmente as notificações deste novenário que acontece toda quarta-feira. Além disso, você será avisado também sobre outros vídeos com mensagens cristãs católicas que são postados aqui toda semana. Que a paz de Cristo permaneça contigo hoje e sempre. Amém.